está, não é? De certeza. Manda lá. Obrigado por estarem aqui na nossa primeira atuação. Nós temos um grupo cheio de experiência, acumulado ao longo de um e um único ensaio até à noite. Praticámos imenso. Foram três ou quatro, se bem me lembro, experiências muito longas. 2 horas. Foram 5 e já disse agora. Portanto, não vamos ver nada sobre mim, mas o nosso objetivo está mesmo é dividirmos um pouco com a música que nós estamos a gostar. E divertirmos à nossa custa. Oh David, eu não sei se isto está a gravar. Vou tentar cá ver. Está a gravar. Está, sim senhora. Não pode, deixa. O nosso segundo objetivo, além de divertirmos, portanto, à nossa custa, é que vocês se divirtam a dançar, porque o nosso objetivo é tentar fazer um bocadinho de música dançável para vocês. Portanto, nós gostávamos que se pudessem se levantem e aproveitem para dançar um bocadinho, porque nós gostávamos de um imenso prazer. Okay? I can give you anything but love.
that I can't give you anything but love. That's fine, baby. It's really cold, man.